queridos amigos, sejam bem-vindos em mais uma manhã de reflexões. Vamos iniciar o nosso dia com uma mensagem do benfeitor André Luiz. A nossa fonte consultada é o livro Páginas de Fé, psicografia de Francisco Cândido Xavier e Carlos Baccelli. Vamos iniciar as nossas reflexões dessa manhã? A mensagem se intitula Decálogo do Cotidiano. Primeiro, comece o dia acendendo no peito a luz da prece. Segundo, envie aos amigos um pensamento de amor e envolva os desafetos em vibrações de paz. Terceiro, verifique a tua agenda e trace as tuas metas para hoje, de modo a não perder tempo. Quarto, estampe no rosto um sorriso fraterno e coloque rios lábios palavras de gentileza. Quinto, não te mostres pessimista, mas não esperes atravessar o dia sem problemas. Sexto, afasta-te da crítica destrutiva, procurando encorajar os companheiros nas lutas em que se empenham. Sétimo, ouvida os pequeninos aborrecimentos. Esforça-te por superar esse ou aquele contratempo, predispondo-te a compreender e perdoar sempre. Oitavo, aprende a guardar silêncio para que saibas falar no momento oportuno. Nono, não deixes passar a oportunidade de fazer o bem a quantos se aproximem dos teus passos. E décimo, confia em Deus e persevera na trilha do dever, na certeza de que haja o que houver, a misericórdia divina te sustentará. Então, amigos, vamos tentar vivenciar esse decálogo do cotidiano? Com certeza, se assim procedermos, nós conseguiremos ter um dia mais harmônico e mais feliz. Que Jesus abençoe a nossa semana, ofertando-nos as vibrações do seu amor e da sua paz. Gratidão.